Levantei a tampa, voltei ao passado, meu mundo guardado dentro de um baú. Encontrei no fundo, todo empoeirado, o meu velho laço bom de couro cru. Me vi no arreio do meu alazão, berrante na mão, no meio da boiada. Abracei meu laço, velho companheiro. Bateu a saudade, veio o desespero, sentindo o cheiro da poeira da estrada. Estrada que era vermelha